Punção da jugular externa, né? Não é algo que você devia considerar em vez de um acesso venoso central. E aí, Gonçalves, a grande sacada que você tem que entender aí é o fundamento. A gente não passa um central porque a gente quer ter um cateter central. A gente passa um central porque a gente precisa, né? Por exemplo, para eu fazer uma nutrição parenteral, para eu fazer uma medicação de alta osmolaridade, eu preciso de muito fluxo. Eu preciso do sangue turbilhonando ali para conseguir levar aquela substância. E isso eu só consigo, por exemplo, na cava superior, logo próximo ao átrio, onde tem realmente bastante fluxo. Então, da mesma forma, quando eu quero fazer alguma outra droga ou fazer alguma medida. Então, a utilização da veia central, ela tem um propósito fundamental mesmo, não é simplesmente uma decisão assim. E a jugular externa, até que se prova o contrário, a não ser que você não esteja fazendo uma PIC, você não esteja querendo cateterizar o sistema venoso central pela jugular externa, o seu acesso é um acesso ainda periférico. Já que uma punção central, uma punção profunda, né, às vezes profundas, elas estão abaixo da fáscia muscular. E a veia jugular externa é uma veia acima da fáscia muscular. Então, anatomicamente, é uma veia periférica, não uma veia profunda. Exatamente. Ela não vai, como meu brother Romero falou, não vai substituir, mas pode ser uma opção, sim, cara. Uma opção de um periférico, né? Bom periférico, bom periférico. Um acesso periférico interessante, sim, com certeza. É, exato, Ana. Qualquer veia não pode fazer, qualquer veia periférica aí, você não pode fazer. Por exemplo, e você colocar uma jugular externa em jogo aí é até pior, né? O que. Eu acho que o artigo que mais valida, não vou dizer mais não, mas assim, os que eu já li, vamos colocar dessa maneira, os que eu já li sobre droga vasoativa na periférica utiliza as veias do antebraço, veia cubital do antebraço, que é uma veia calibrosa. Mas outras veias poderiam ser usadas, mesmo não sendo calibrosas. O problema é que ela não vai durar, velho. Ela não vai durar. Exatamente. Lembre sempre, né? Você não vai fazer isso para ficar 24 horas assim. Mas, cara, a jugular externa, com certeza, também pode usar. Aí lembra de puncionar o central. Aí a jugular externa, sabe qual é o problema? Você ocupa um sítio de punção. Então, pro cara que tá chocado, olha que interessante isso. O cara que tá chocado, o cara que vai precisar de uma droga vasoativa, não é legal para ele perder um sítio por uma jugular periférica. Melhor que ele use o braço, o antebraço, deixe o pescoço para as punções centrais. E aí, falando em droga vasoativa em acesso periférico, uma dica interessante é o seguinte: quando você, por alguma razão, né, você não conseguiu fazer o acesso central, você ainda não teve tempo de fazer o acesso central, por alguma razão você tentou começar a droga vasoativa no acesso periférico, né, sempre opte por acessos periféricos calibrosos. O que é um acesso periférico calibroso? É aquele acesso que você vê antes de garrotear. Esse é o acesso periférico calibroso, que é um acesso aí acima de 4 milímetros, né? É um acesso. Por que que esse acesso calibroso é interessante? Porque você diminui o risco e você aumenta a vida útil dessa veia, né? Você diminui o risco de infecção local, de tromboflebite, de necrose local. Então, evite veias de mão, veias de dorso de mão, veias muito baixas aqui de a extremidade distal aqui de antebraço. Opte por veias calibrosas aqui, especialmente fossa anticubital. É uma estratégia interessante. Por um período curto, nas primeiras horas aí, talvez, beleza? A Aninha mandou aí, ó. Em caso de paciente estar chocado, vai precisar de droga vasoativa. Antes de eu pegar o central no periférico, é preferível colocar a droga ou o volume. Aninha, dupla? Faz a dupla. Começa volume e começa a droga. Se você não tá aí errado. Se você tem um choque, um paciente chocado, que você consegue reverter o choque, você está evitando o início da lesão endotelial e a piora da resposta inflamatória. Então, você fazer um volume e já pensar em hora. Principalmente num paciente visivelmente chocado, um cara que chegou vítima de politrauma, ele tem uma causa bem provável de choque, choque hipovolêmico, por exemplo. Você poderia sim fazer, sem problema. Não seria um erro, não. E as coisas bem simultâneas, um volume vai correr, um bom volume, você vai correr em 5, 6 minutos, até menos. Então é um intervalo tão curto que talvez não vai dar nem tempo da sua solução de nora estar pronta. Então, na prática, Ana, essa dúvida ela é meio. Ela não é tão real, porque quando você pede a nora, ela tem que ser preparada.
Quando você pede o Ringer, você pega o Ringer e coloca. Você entendeu? Então, na prática, vai normalmente começar o volume primeiro. E como a gente está falando de ressuscitação volêmica aqui, pelo menos uma alíquota de 500 ml de Ringer, você vai correr em minutos. Minutos. É o tempo da solução de Nora estar pronta e você reavaliar a resposta imediata da sua hidratação, por exemplo. Melhora dos sinais de choque, melhora da hipoperfusão, melhora do pulso, melhora da taquicardia, pronto. O paciente já está respondendo ao volume. Talvez ele nem precise da Nora. Muito bem. E outro é que, às vezes, você pediu material para fazer uma profunda, por exemplo, e pediu a Nora. Enquanto o pessoal está preparando a Nora, às vezes você já fez o acesso central e não vai precisar começar a Nora na periférica também. Então...